São. Então tá bom. Deixa eu só pegar.
É isso. Deixa eu só ter certeza do som aqui, que tira som, põe som. Tira som, põe som, fica sem som. É isso, pessoal, começando mais um vídeo e hoje vamos de Mudhoney. Jogo aí, mais um dos jogos que está disponível na nova PS Plus, a PS Plus Extra. Jogo do PS4, a versão do PS4 estamos jogando aqui. E o jogo foi desenvolvido pela Cyber Interactive e publicado pela Fox Home Interactive. Certo? É o famoso jogo do atoleiro. Sempre quis jogar. Ixi, não tinha um tutorial? Tinha um tutorial, acho que eu pulei. Vamos primeiro nesse som aqui. Meio cinza, né? Mas tá dizendo que é assim, vamos deixar assim. Acho que eu pulei o tutorial. Vamos de tutorial? Iniciar o tutorial, sim. Enquanto eu inicio o tutorial, não deixe de seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, barra Real Magu, e os canais de vídeo, YouTube, Real Magu e a Twitch. Eu tô arrumando, que meu nome ficou perdido. Tutorial. Esse tutorial apresentará os conceitos básicos do jogo, já os avançados você vai ter que ir, né? Vamos lá. Eu ainda acho meio. Primeiro vamos dar uma olhada ao redor. Use o controle direito para mover a câmera. Maneiro, mas parece um. Esses eram os controles da câmera clássico. Agora vamos trocar para o modo centralizar a câmera. Eu não entendi o caso do centralizar. Mas enfim, freio de mão parece que é o bolinha, solte o freio de mão e dirige pela estrada. Interessante, hein? Ó. 4x4, tração integral, são das quatro rodas, a tração só na de trás, pode mudar. Ó, a força ali, só no de trás aqui. Só o de trás. Vamos mudar pra ver. As quatro. Maneira, hein? Maneira, hein? Combustível 79 de 80. Eita, mas já derrapou. Nossa.
Você se aproximou de uma estrada lamacenta. Tive a tração integral e o bloqueio de diferencial. Nossa, que é bloqueio? Vixe. Mais combustível estiver integral. O bloqueio diferencial faz as rodas girarem de maneira uniforme. Eita. Eita, na água não. Oh, o gráfico é maneiro, hein? Agora você se aproxima de outro caminhão. Trocar entre caminhões que desbloqueou. Avançado, mudar de caminhão. Tá bom. Não possui bloqueio. Solte o freio de mão, continue dirigindo. Eita! O negócio puxa, hein? Ah, vai voltar. Não. Meu Deus, inflamável. Eu acho que eu perdi alguma. Ah, segurar o triângulo, o próprio guincho puxa. Aí ficou fácil também, viu? Furou o pneu? Não. Nossa, mas tá. É a lama, né? Garagem, a própria lama. Você chegou na garagem, aqui você pode instalar módulos e trailers. Você também pode resgatar o seu caminhão na garagem se estiver jogando modo casual. Para essa garagem você precisa desbloqueá-la carregando 4 pontos de garagem. Entregando 4 pontos. Alguém já entregou 3 nessa garagem. E como seu caminhão carrega 1 ponto.
200 litros. O objetivo do jogo é entregar os troncos da serraria. Transporte. Vários, hein? Olha o combustível. Tem que ficar atento com o freio de mão. Gastei gasolina porque tava com o freio de mão puxado. Nossa! Pesado o bagulho, hein? Aqui pode carregar seu caminhão, tipo diferente de tronco corrente, quantidade diferente de pontos. Tronco pequeno. Tá, pega. Pensei que ia pôr meia dúzia. Serraria. Olha de cara. Ele puxa o freio sozinho. Ah, luz. Pelo menos foi. Começou a música junto com a aceleração, 1 litro por minuto. Muito bom. Vá até desafios para aprender mais. São 9. Acho que eu vou fazer outro dia. Vamos jogar uma partida normal. Salve, mano. E aí? Tô até agora sim, tava no tutorial. É meio pesado, meio. É meio difícil, mas é maneiro. Vamos ver. Eu ia jogar esse desafio, são só 9. Acho que eu vou jogar só mais. Quanto tempo já tô aqui? Meia hora? Acho que eu vou jogar só mais um que vai ser meia hora.
trocar para simulação. Casual, pode recuperar. Não é possível ativar o bloqueio. Eita. Caraca, o motor afoga. Rodas viram sozinhas e forçam o caminho a descer em declives. Vamos uma de cada, então. É, então. Quando eu entrei ali no DLC, apareceu para você continuar o pântano. O pântano. 7 pontos de saldo. Entregue troncos. Mano, sono da pega, velho. Não sei se eu vou aguentar jogar muito, não. Acessório. Ué, eu vou ter que ir na serraria. Tronco médio. Não, tem o modo um jogador aí, mas tem os desafios lá que eles falam que tem mais coisa no desafio para aprender. Eu vou aqui sem aprender para ver. Escapamento. Será que vai dar para pôr mais que um reboque? Possui 2 pontos de garagem. Ah, tem mais para baixo. É transporte que eles ensinaram, né? Vamos no transporte, então. Instalado, dá para instalar mais coisa. Escapamento dianteiro, não fala. Ah, vamos assim, vamos assim. É, ele só mandou aí pro. Eles falam que no desafio vai ter outras dicas. E o modo um jogador. Eu pulei o desafio. Só que a serraria tá pra onde? Se eu pus no. Ah, tá. Ixi. Ué, mas nem peguei os itens. Não, não, não. Não, não. Meu Deus, como troca? Ah, tá. Pesado, hein? É difícil, difícil. O bom do gancho é que não gasta gasolina, né? Ou gasta.
Tô achando que a caminhada é longa, hein? O gráfico é muito bom, muito bom. Cara, eu não sei se eu tô indo pro lado certo. Ah, lá, serraria, é o lado certo. Então eu vou pegar item. Eu não sei onde é pra entregar. Vamos indo. Tá gastando uma gasolina, hein? Vixe. Nessas longas estradas da vida. Olha o combustível. Essa caixinha de combustível é muito maneira. Chegando já. Eita, quase, hein? Você ia dar um drift ali já. Dá um sono, hein? Dormir no volante. Ai, mano, tá parecendo que eu passei reto já da entrada, viu? Putz, grila, como que eu vou voltar? Tá fumaça! Nossa! A ré, olha, mano, 6 litros por minuto. Cara, pra frente tá saindo fumaça também, eu não tinha visto não. Acho que meu vídeo tá em cima. Não é aí a entrada. Ou é? Acho que é, hein? Tem que descobrir caminho. Olha lá. Serraria. Não é, né? Seu caminhão não está transportando. Ué? Mas é exato, eu vim buscar carga. Tá louco? Realmente não explicou onde eu tenho que pegar isso. Gastei uma gasolina. Ó, aqui, ó, caminhão, serraria, entregue 3 pontos de dicas. Ué. Mas se eu não tô com a carga, como que eu vou entregar, velho? Ponto de vigia. Será que eu tenho que andar até aqui?
É um rolê, hein? É um rolê, hein? Lá vai ter garagem pra mim pôr um. Vai nada, fi. Gastar tudo os dinheiro aqui. É, então é, ele não apontou para onde a gente tem que ir. Meu Deus, agora não quer ligar o motor. Tá apertando o botão errado. Eu vou com esse jipinho. Será que é mais rápido? Vamos com esse jipe. Não dá pra pôr um marcador, mano. GTA, me ajuda. Putz. Eu vou ir por dentro. É por aqui? Nossa, eu pensei que o jipe ia ser mais rápido. Acho que é aqui, hein? Vamos por aqui. Cabe menos gasolina, hein? Ih, campo aberto. Ah, meu Deus. Vai, fi, vai passar. Eu pensei que o Jeep era mais rápido. Oh, mas deu um adianto, hein? Tá, tem uma estrada aí na frente. Ixi, vou ficar por aqui, hein? Não vai. Quase, você viu? Opa, aqui tá mais firme. Ih, agora vai. Ó, ali. Não, não vai. Deu um arranque, quase que eu corri. Meu, isso aqui é estrada, não era pra estar atolando tanto assim. Tem que ir na 4x4. Na 4x4. A gente zoa. Vou ter que sair ali, viu? Mano, tá longe, hein? Tá longe, hein? Se for na madeireira. O jogo tem seu desafio, hein? Andar na terra é mais fácil que andar na estrada. Need for Speed virou. Mas tira, você vê, tira do 4x4 atola na hora, velho.
Vai. Mas eu não sei se. Ah, eu não sei se eu que fiz um caminho ruim aqui. Tô com medo dessa floresta bruxa de Blair aí. Eu quero chegar naquela estrada aqui. Pra eu seguir aqui e virar. Podia ter uma estrada de concreto. Mas falou que danifica o caminhão andar no rígido. É rio! Mas ideia doida, hein? Eu acho que já era. Meu Deus, nenhuma árvore. Ah, aquela ali vai? Ah, vai tombar. Não. Tá, como que desafoga? Eita, isso, eu acho que isso tinha que. Eu tinha que jogar o desafio. Que agora eu não sei como desafoga. Ah lá, a marcha, olha! Ai meu Deus, um. É. Que é o A? Olha! Ah, no tutorial não dava pra. Por dentro é interessante, hein? Tá, mas cadê o afogador? Não é carro mais antigo que tem afogador? Eu acho que é isso que. Vixe, não dá nem pra pôr o guincho mais. Tá aprendendo comigo? Esse negócio da marcha eu não tinha visto. Mais um. Deixa agora, vai! É o X. Não. Não, o X muda isso. Ué. Já era mesmo. Touch. Eu vou voltar. Acho que o motor afogar é game over. Mas lá tava falando que no casual não afoga. Cadê? Ó? Trocar. Consumo danifica. Tá vendo? Não tem. Aí se você põe no. Cadê? Simulação. Veículos danificados são mais fáceis de controlar. O motor tem menos potência e afoga. No simulação. No casual não fala. Eu tava no casual. Não era para ter afogado, mas tudo bem. Vamos jogar. Não danifique nenhum veículo, não dirija na contramão. Use a câmera do manobrista ao dirigir com o reboque. Então tá bom, vamos jogar o desafio. É verdade, podia ter ido com outro para destombar. É verdade, amarrado o guincho. Será que se perder os três caminhões aí, perde? Eu já fui com esse, mas mano, e com o outro caminhão grande ali onde eu tava é horrível. Neda. Vamos ver esse desafio, vamos ver. Esse desafio é, falou que é a extensão do tutorial. Vamos ver, vamos ver. A primeira coisa que precisamos fazer é pegar o reboque. Ative o mapa para localizá-lo. Reboque.
Então, mas aqui no tutorial, tudo muito bonito. Lá, não mostrou. Tem umas coisas em cima da minha câmera. Acho que eu vou pôr a câmera pra cima. Não foi. Tá, pega o tamanho do motor. Rota também é visível no jogo. Siga ela para encontrar o reboque. Tá bom, esse tá mais fácil. Eu vou ir por fora primeiro. Ó, uma pista de concreto. Ó, que alegria ver um concreto. Ixi, é outro mapa. Outro mapa. Outro mapa. Dá uns trancos. Tá 7. 9 marchas esse caminhão. Eita! Drift. Ai, meu Deus. Ó, a região que eu morava tinha uns bairros assim, velho. É da hora, né? É verdade, mano. O caminhão aqui, acho que se olhar um de verdade, tem menos coisa que esse aqui. Porque os caminhoneiros andam tudo faltando pedaço também. Por dentro é mais simples, mas não precisava. Não precisa também, muito detalhe também no que eu não vou entender. O que eu vou entender tá aqui: bateria, gasolina, conta giro. Esse do câmbio aqui eu achei estranho. Mais um, deve ser o automático. Ah, de novo! Não, tira disso aqui, tira disso aqui. Quase, hein? Tava afogando de novo. Ixi, esse não tem. Ai, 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 eu devia ter ido por cima. Tá puxando. Será que vai poder lavar, tipo, a roda pra ficar mais fácil a próxima parte? Podia passar uma ducha. Ó, é muito bem feito, né? Mesmo na simplicidade, tem umas coisas meio simples assim, ó, carregar um caminhão. Mas ele é muito, muito bem feito. Ai, não engatou. Fixar guincho. Ué, é nesse? Ah, tá. Ó, com as molinhas e tudo. Mas é, não, tem mais coisa que uns de verdade, velho. Próximo destino. Ah, mas aí, tá vendo? Destino. Lá na hora não tinha escrito destino. Ah.
Ué, mas eu não tô conseguindo adicionar ponto de rota, é isso? Ah. E cacete, por que que os dois botões fazem a mesma coisa? Qual que deleta? Ah. Uhá. Mover ponto. Apagar segure, tá. Vai dar pra apagar esse? Vai. Por que que o L1 não põe e o R1 não tira? Ou o contrário, o R1 põe e o L1 tira. Então vamos. Qual o caminho mais. Será que vai dar pra pegar essa coisa aqui? Mano, Rodoanel? Rodoanel? Vai nada, né? Mas vamos por aqui pra ver o Rodoanel. Então vamos ter que ir pra cá. O mapa não sobe mais que isso, ó. Meu Deus, que estranho, velho. Ah, sobe, tem que dar zoom, tem que dar zoom. X pra mover. Se passar reto, a gente vai subir por aqui. Até aqui. Pô, mas esses pontos não ajudam, viu? Tem que fazer ponto a ponto. Que raiva, velho. Ah, depois aqui já entra ali, né? Ou não? Vai se fazer entrar agora. Vamos por dentro aqui pra ver. Pra ver por onde eu tô passando. O bagulho é louco, hein? Treme mais do que o controle. A tela treme mais que o controle. E esse não tem o tração integral? Agora vai, hein? Rodovia. Agora vai. Nessas longas estradas da vida, eu cansei. Eita! Eu cansei de subir no guarda-rede. Ah, nem. Ué, não é viaduto não. Porra, me enganaram, mano. Eu jurava que isso era um viaduto, olha. Nossa, pensei que ia ter o trevo aqui. Pelo menos limpou a roda. Não dirija na contramão. Que contramão que eu dirigi? Perdi um ponto. Ai, caraca, mas o bagulho escorrega muito. Oh, mas é mais fácil dirigir na vida real do que esse caminhão aqui, né? Rápido, olha os condomínios. Ora. Ih, eu falei que era pra direita aqui, tá tampado. Olha, colocaram um muro. Passado.
Ah, essa missão você fez? Você fez? Você fez. É o desafio. É, aí o desafio eles estão guiando, tá fácil. Agora onde que pega. Ah, mano, acredita, fechado. Onde que pega a carga lá no. Tem que dar a volta mesmo. Vixe, pra dar ré retinho aqui. Vixe. Tem retrovisor por dentro? Vixe, tem nada. Retrovisor embaçado por a lama. Eita, pegou. Nossa. Eu achando que eu tava virando certinho. Tá um L o bagulho. Eita! Nossa, quase, hein? Ainda o dano tá zero, hein? Mas assim, ó, é meio confuso. Se esse aqui não tem a tração nas quatro rodas e nem o bloqueio, o jogo fica meio parado. O que tem o bloqueio, pelo menos você vai trocando, né? Você vai testando a situação. Quatro. Litro por minuto. Eita, é lá na frente? Ah, de ré? Não tem nem aonde eu dar ré aqui agora. Pior que é onde tava, onde tava, onde tava, onde tava. Será? É um puzzle, hein? É um Tetris. Não, no modo história tem o quê? Ah, é, não, é verdade. Tem um bloqueio, verdade, verdade. Lá no, eu pensei que tem o destino, destino que não tem. Quando tem uma coisa, não tem outra. Mas o bloqueio tem. Eu acho que um dos caminhão tem, o outro não. É que aí é mais chance de atolar sem o 4x4 ali, hein? Sem o integral. O Jeep, quando desliga o integral, ele atola na hora, já o carro para já. Mano, eu não vou conseguir encaixar ali o bagulho, não vai. Vou dar ré, o jeito que ir foi. Mais precisão do que Dark Souls, o bagulho pede, mano.
cagada, hein? Das três estrelas, só fiz uma. Não danifique o veículo. Não dirija na contramão. Use a câmera do manobrista ao dirigir com... Eu usei a câmera de fora, né? Não podia ter saído. Mas tudo bem, uma estrelinha tá valendo. Assuste 10 pássaros com suas buzinadas. Não passe sobre a ponte. Poxa, o que eu mais quero é ponte. Encontre e esmague uma abóbora. Ah, mano. Esse tá me dando sono. Acho que eu vou jogar outro. Depois eu... Outro dia eu volto pra esse. Mas é maneiro, hein? É maneiro. É mais difícil que eu pensava. Não mais difícil, mais duro. Fácil até que a gente terminou, né? Terminou. Ele só é meio... Só é duro. Eu achava que o carro não tinha tanto peso. E tem da hora. Vou jogar um negócio com mais tiro pra não dormir. Deixa eu ver aqui. E Siphon Filter, mano? Pagar plus pra jogar PS1? Acho que eu vou no Siphon Filter, que é pelo menos tiro, porrada e bomba. Ah, é o Extra. É por causa que você tem quase um ano, né, mano? Eu tenho 2 meses. A diferença, acho que era R$ 5. Agora um ano é R$ 70, mais ou menos, né? De diferença. Aí, R$ 70, você compra um jogo novo. A única coisa que tem lá no antigo, cadê? Que é interessante é o Harry Potter Lego. Mas aí, se você não gosta de Lego, já não vale muita coisa, não. O único que eu vi que, tipo assim, putz, sei lá, se alguém tá com R$ 30 de diferença, deixa eu ver aqui se é só o Lego. Mas na próxima, no, porque aí daqui 2 meses eu vou ter que atualizar. Aí eu acho que eu não vou pegar a outra, não. Vou pegar a extra só. Deixa eu ver. É, porque na... Ai, caramba. Na... E esse menu é uma bagunça, viu? Deixa eu ver aqui. Tem que entrar... No perfil... Clássico. Não, não é aqui. Visão de jogo... Acho que eu tô entrando na Store, tem que entrar na Plus aqui. Aí desce, desce, desce. Ih, mano, eu não sei ver isso mais não. Perdi.
Ué, o Fallout 76 tá na Plus, mano? Tá, velho, o 76 tá na Plus, hein? Caraca, acho que eu vou jogar. É muita coisa, não dá tempo de nada. Porra, caraca, o Fallout 76, mano. Mano, o menu disso aqui mudou de novo. Agora eu não sei como que vê os jogos da Remaster. Ave Maria. Coleções? Ah, tá, coleções. Caraca, que rolê, velho. Tem muita coisa. Ah, tem o Cry, então, mas é muito remaster mesmo, Crysis. É que eu não joguei, aí meio que vale a pena. Cereal Suns eu nunca joguei. Deixa eu ver. Tá, já só também, já falta aqui já. É, o Lego. Acho que o Lego Harry Potter é o que vale mais aqui. Mafia 1 e 2. Borderlands 1 e 2. Mas eu já tinha que deu na Plus, tá vendo? E pra mim já. Duvido que eu vou reassinar esse nível. Muito pouco, muito pouco. Gravity Rush, joguei no Vita. Mas o Fallout não é coisa não, velho. Beleza, mano. Eu vou pôr outro jogo. Enquanto isso, vai estar em outro link, hein? Quando você voltar, outro link. Eu não sei nem o que que eu jogo, pra falar a verdade.